Oi, meus amores, tudo bom com vocês? Aqui é a Bárbara, este é o canal das Garotas Entre Livros. E hoje é dia de recap de leitura. Vocês vão conhecer tudo que eu li no mês de fevereiro e o que está em andamento. Então, tá curioso? Continua assistindo esse vídeo, sejam todos muito bem-vindos. Bom, pessoal, vamos começar lá falando que foi finalizado no mês de fevereiro. Em fevereiro eu li apenas dois livros, mas foram ótimos livros, foram muito bons livros. Eu finalizei o primeiro deles, foi O Que o Vento Sussurra, da Amy Harmon, que é uma autora minha queridíssima, queridíssima mesmo. Eu não vou me estender muito falando sobre o livro agora, porque nas próximas semanas está saindo resenha dele aqui no canal, então aguardem. Mas eu finalizei a leitura dele e foi o primeiro livro da Amy que eu li que eu não dei 4 estrelas. É óbvio, né? Foi o primeiro livro dela que eu li que eu não dei 5 estrelas, me corrigindo, tá? Eu dei 4 estrelas, na verdade, para ele. Eu gostei muito do livro, mas eu tenho os meus motivos para não ter achado ele assim à perfeição, como os outros já que eu já tinha lido dela. Tem, claro, livros que estão ali mais num ranking muito superior para mim e outros que não estão tanto, mas todos eles tinham sido 5 estrelas até o momento. E esse foi o primeiro que não foi. E olha, muita gente falou desse livro para mim e falou assim coisas lindas. Eu amei, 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 amei. E não foi tudo isso para mim. Enfim, assistam daqui a pouco a minha resenha que eu vou contar todos os detalhes por lá. Ainda assim, um ótimo livro. O segundo livro que eu finalizei foi O Natureza Morta, da Louise Penny. Um livro policial. Ah, o Que o Vento Sussurra é uma ficção histórica, tá, gente? É um romance histórico. A Natureza Morta é um romance policial. Eu amei esse livro, eu dei 5 estrelas para ele. Foi indicação de Michelle, ela ficou no meu pé até que eu li o livro, me rendi. E amei conhecer a história do Gamache, do Inspetor Gamache, da sua trupe ali tentando descobrir o mistério de um determinado assassinato que ocorre aí nesse primeiro livro da série. Muito bom, gente, muito bom mesmo. A leitura assim leve, fluida, apesar de ser um livro policial, ele não é tão descritivo assim, não tem um negócio macabro nem extremamente violento. É uma investigação. E eu falo na minha resenha, porque tem resenha dele aqui no canal, que ele me lembra muito a Miss Marple da Agatha Christie. Então, se você gosta de Agatha Christie e gosta da Miss Marple, você com certeza vai amar esse livro. Beleza? Indico demais. E agora, bora pro que tá em andamento. O primeiro livro que está em andamento é o Conversando com o Ex, da Rachel Lynn Solomon. Esse livro, gente, ele tá sendo uma delicinha. Eu tô em, acho que uns 40 e poucos por cento da leitura dele, acho que uns 46, alguma coisa assim. Vou terminar ele já já. E ele vai contar a história da Shay e do Dom, que são duas pessoas que trabalham dentro de uma rádio. E aí eles vão ganhar um programa, né? Eles se odeiam basicamente, eles não se dão muito bem. O Dom acabou de começar a trabalhar ali na rádio. A Shay já trabalha lá há 10 anos e eles não se dão bem, assim, logo de cara. Ele tem o jeito dele, ela tem o jeito dela. Mas eles acabam ganhando um programa e eles vão fazer um programa juntos, que é o Conversando com o Ex. Então eles vão fingir que eles são um ex-casal, ali para todo mundo, né? E as pessoas vão comprar a história deles, vão acreditar que eles foram um casal, porque fica bem óbvio, né, que eles se odiavam. E aí eles vão desenvolver esse programa que já tá na parte em que eu estou lendo, fazendo um super sucesso, né? Tá cada vez maior e mais conhecido. Então, vamos ver o que vai acontecer primeiro, porque é óbvio, né, gente? É um clichê de enemies to lovers. Então, é óbvio que eles vão acabar se aproximando, vão acabar se apaixonando, enfim. E aí, o conversando com o ex vai ser conversando com o atual, né? Então, vamos ver. Fora que ainda tem o risco da mentira, né? Eles serem pegos da mentira. Vamos ver o que vai acontecer. Tô curiosíssima. Por fim, o último que está em andamento, que eu só tô lendo dois livros no momento, é esse daqui, ó, Excalibur, que é o terceiro livro da série do Bernard Cornwell, que é do As Crônicas de Arthur. Ele é o livro 2, O Desafio 12 Livros para 2023. Não finalizei agora em fevereiro, mas eu tô quase no fim, gente. Faltam menos de, sei lá, deixa eu olhar aqui, acho que menos de 200 páginas, menos de 200 páginas, umas 170 páginas para finalizar. Tô fazendo as contas aqui de cabeça rapidinho.
É, umas 170 páginas para finalizar esse livro aqui, ó. Só esse bolinho aqui, negocinho à toa. E eu vou estar finalizando aí pelos próximos dias. E assim que eu finalizar, vou gravar e vou trazer a resenha aqui para vocês, tá bom? Aguardem, tô amando, gente. Esse livro aqui, ó, cheio de reviravolta, sinistro. Muito bom, de verdade. E é isso, galera. Esses são os livros que eu finalizei, o que está em andamento. E eu gostaria de saber de vocês. O que vocês andaram lendo aí no mês de fevereiro? Me conta aqui nos comentários, pelo menos, a sua leitura favorita, tá bom? Me conta aqui nos comentários. Todos esses livros que eu citei, eu vou deixar o link de compra na Amazon. Você comprando por lá, uma porcentagem vem pra gente aqui no canal. Ah, mas eu não quero comprar nenhum desses livros. Qualquer item que você comprar sendo direcionado por esse link, você vai estar ajudando aqui o canal. Que uma porcentagem vem pra gente. Certo, meu povo? Também vou deixar o link das resenhas, o que já tiver resenha. Vou deixar tudo linkado aqui para vocês irem lá conferir. E não esqueça de se inscrever neste canal lindo e maravilhoso. Divulga aí esse vídeo aí para outras pessoas. Se você gosta do nosso conteúdo, do meu conteúdo, divulga aí para outras pessoas conhecerem também o nosso trabalho, beleza? E vai me seguir nas redes sociais, @garotasentrelivros. Também temos também agora TikTok, tá bom, gente? Também @garotasentrelivros. Eu vou deixar o link aqui na descrição do vídeo também. E também lá pro grupo do Telegram, pra gente trocar uma ideia. Eu vou estar sempre botando quando sair vídeo novo, resenha nova, promoções na Amazon. Eu vou colocar tudo lá no grupo no Telegram. Então você pode fazer parte também clicando aí no link que eu tô deixando aqui na descrição deste vídeo, beleza? E eu vou ficando por aqui. Se você não é inscrito, já falei isso? Não sei se eu já falei isso, mas se eu não falei, se você não é inscrito, se inscreva clicando no botãozinho vermelho e no sininho para ativar as notificações. E me aguarde, que muito em breve eu estou de volta com muito mais para vocês, tá bom? Um beijão e tchau, tchau!